Yeah. Isso. Reforma administrativa. Júlia é servidora, tem conhecimento da causa, propriedade para falar. Então, só dá um resuminho assim, o que, que é esse trem de reforma administrativa? A máquina do Estado ela é muito grande, né? E ela precisa ser gerida com base em eficiência, com base em resultado, mas infelizmente não são essas as premissas que norteiam a organização da gestão pública no Brasil. Então agora se discute, e já de uma forma muito tardia, na minha opinião, um conjunto de propostas para a gente otimizar a máquina pública. Eu realmente sou servidora, como eu falei, desde 18 anos. Eu faço parte de um time de servidores extremamente comprometidos, que se capacitam, que estudam, que entregam um excelente serviço. Mas há situações, Vinícius, que realmente colocam o servidor assim, numa situação de desestímulo, de desânimo. E nós temos também uma questão que precisa ser solucionada no âmbito do serviço público, que é exatamente a remuneração, pelo menos uma parcela dela deveria ser vinculada ao desempenho do servidor. Remuneração variável. O ser humano, ele é ser humano em qualquer lugar, gente. Se ele está na iniciativa privada, se ele está no serviço público, ele vai funcionar por meio de estímulo. Todas as pessoas gostam de ser reconhecidas pela qualidade do seu trabalho e a remuneração é um desses fatores. Então, se você não diferencia o bom servidor daquele que não é tão bom assim e você dá o mesmo salário para todos eles, você estabelece o que eu chamo de pacto de mediocridade, né? E é muito difícil para o bom servidor quebrar e enfrentar esse pacto de mediocridade. Eu já vivi algumas situações, pois, que eu chegava num determinado local, tinha uma meta para bater e no primeiro mês que eu estava naquele lugar, eu realmente, literalmente, dobrava a meta. Né? Assim, sem nenhum tipo de analogia às situações passadas, mas tinha uma meta e eu nem entendia bem o serviço, mas eu me dedicava bastante, eu batia a meta e o que acontecia era um complô dos servidores contra mim. Então... Porque onde você está desempenhando, você está mostrando que o outro não está. É, então isso é muito complicado, né? Então, assim, exige toda uma conversa, então a gente negociava para a meta aumentar. Eu sempre tive muito essa perspectiva, né? O serviço público, ele é uma oportunidade incrível de você melhorar o seu país. Então, eu sempre realmente servi ao público e, assim como eu, a diversos servidores. Quando você entra numa estrutura muito engessada, nós temos alguns órgãos aqui, eu não vou citar quais órgãos, mas existem órgãos na estrutura pública brasileira que você só vai ser chefe se você já tiver 30 anos de serviço. Então, assim, imagina uma pessoa jovem que entra assim, com todo o conhecimento que ela tem, todo o gás, toda a energia, mas ela sabe que não vai poder ocupar uma função de chefia. Então isso é horrível, né? É uma verdadeira piada, porque você perde a oportunidade de mesclar a experiência com a energia, com o conhecimento atual de um servidor que acabou de entrar, porque você está engessado no conceito de que só cresce, só vai ser chefe quem está lá mais tempo. Isso é totalmente lamentável e eu acho que esse é um dos pontos que essa reforma tem que combater. Só para deixar claro aqui, eu vou... Você conhece o negócio mais técnico, eu sou mais empreendedor aqui, eu sou caipira aqui de fora. Gente, não importa, é mais ou menos assim, tá? Não estou generalizando, mas não importa o que o cara fizer, ele vai subir na carreira conforme o tempo. Tem algumas carreiras no serviço público que é assim, não importa se apresentou o resultado ou não, vai passando o ano, você vai subindo na carreira. Isso tem que mudar.